Tá a fim de comprar jogos mídia física com preço top? Conheça o parceiro do canal, Alex Games, e baixe agora o aplicativo da loja Shop. WhatsApp na tela, tenho certeza que você terá o melhor atendimento e o melhor suporte. Link na descrição. Salve galera, sejam todos bem-vindos ao canal Max Gameplay. E hoje nesse vídeo, pessoal, a pedido de muitos inscritos aqui do canal, eu irei mostrar pra vocês uma dica muito simples de como mudar o idioma aí da sua PS Now, no caso você que queira jogar o The Last of Us e não tá conseguindo jogar com áudio, né? Pelo menos de português de Portugal, tá? Vou estar trazendo algumas dicas aqui pra vocês nesse vídeo, mas antes só conto com a sua ajuda. Se você for novo no nosso canal e estiver chegando pela primeira vez, ative sua inscrição no botão aqui embaixo e também ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos de notícias, jogos grátis e muitas novidades. E deixa aí o seu positivo gostei para a nossa alegria. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Uhul! Pessoal, como vocês estão vendo, eu tô aqui na PlayStation, vamos lá, então, nas configurações, mas antes, só deixando bem claro, especificando aqui pra vocês, que não adianta nada, tá? Se você criou uma conta da PS Now europeia, da Inglaterra, e que queira jogar em português do Brasil, não vai rolar, tá? Esse método facilita somente pra você jogar em português de Portugal, tá? Então, assim, se você tá tendo algum problema aí com áudio, com região, vocês têm que saber disso, tá? A galera que consegue jogar com áudio ali de português do Brasil é a galera que pega, né, a PS Now dos Estados Unidos, por exemplo, né? Então, na Inglaterra, na Europa, se você criou uma conta ali de alguma daquelas regiões, nem adianta, tá? Que você não vai conseguir jogar com áudio de português do Brasil, só com de Portugal, tá? E para vocês conseguirem aí, pelo menos alterar o de Portugal, tá? Independente do jogo, tá? Se o jogo tiver, logicamente, ali a opção, né, de dublagem, de áudio, e vocês sabem que aquele jogo tem o áudio português do Brasil, também serve para vocês fazerem isso, tá? Então vocês podem aplicar para outros jogos que tem áudio em português, tá? Então vocês vêm aqui em configurações. Em configurações é uma dica bem simples, mano, bem tranquila, tá? Vocês vão vir aqui nessa opção, ó, idioma. Idioma aqui, ó, vocês vão mudar, ó, idioma do sistema, idioma de entrada. Vocês colocam aqui, ó, português de Portugal, tá? Então vocês deixando em português de Portugal, ele vai recarregar, ó. PS4 não é compatível com a operação de voz, idioma do sistema. Selecione momento e o PS4 entende a operação por voz faladas em inglês ou Reino Unido, tá? Então assim, no caso para você aí que é da Europa, vocês irão conseguir tranquilamente, tá? Então aqui nem precisa, só muda aqui o idioma de português para Portugal. Você pode ver que tem outros idiomas também, tá? São vários. E você fazendo isso, assim que você entrar no jogo, lógico, o jogo tem que estar, não tem que estar aberto, tá? Você tem que estar deixando o jogo fechado, beleza? Faz isso com o jogo fechado. Se o jogo estiver aberto, você fecha o jogo e entra novamente. Então quando você entrar no jogo de novo, vocês vão notar que o áudio do jogo já não vai estar com o áudio em inglês, né, da Europa ou que seja o país da região. Vai estar com o áudio português do Portugal, que já facilita bastante, já dá para entender muito mais a narrativa do game, né? Então assim, de novo lembrando, isso se aplica para todos os jogos que tem áudio em português do Brasil, que você consegue na região da Europa converter para áudio do português de Portugal, tá? Agora, se você tá com a PS Now da América, dos Estados Unidos, não precisa, porque o áudio, né, dos jogos ali que tem áudio em português do Brasil vai funcionar tranquilamente. Você não precisa mudar nenhuma configuração, tá legal? Então, uma dica bem simples que eu quis trazer pra vocês aí, galera. Espero muito que vocês tenham curtido. E o que, que vocês acharam? Claro, melhor do que nada. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o nosso conteúdo do começo ao fim. Como eu disse, um vídeo bem rápido, bem simples aí pra mostrar pra vocês. Espero muito que vocês tenham curtido. Se você for novo e gostou do nosso canal, já te convido a participar, ativando a sua inscrição no botão aqui embaixo. Também ative o sininho de notificação pra não perder os próximos vídeos de notícias, jogos grátis e muitas novidades. E deixa aí o seu positivo gostei para a nossa alegria. Vejo vocês então no próximo vídeo. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Falou e fui!